No tag de volta e galera, vamos para mais um vídeo e dessa vez vamos falar aí sobre a lista de dispensas do Grêmio, né? Uma lista de jogadores que podem deixar o tricolor e também falar um pouquinho sobre o Guilherme. Lembrando que eu tinha falado já aqui no canal sobre ele, a gente veio a cada semana, né, comentando um pouquinho sobre o Guilherme, já mostrei os lances dele, já tinha falado que ele tava voltando ao Grêmio, né, depois de anos fora. E hoje ele se apresentou ao tricolor, vai usar a camiseta de número 11, a mesma que o Cebolinha utilizava. Ele se mostrou aí um jogador muito mais maduro, né, desde a sua última estadia aqui no Grêmio, digamos assim, né, o seu último ano, que foi 2016, se eu não me engano, o último ano que ele jogou. Então, agora com 27 anos ele está mais maduro e ele está muito confiante que fará uma boa temporada no tricolor. Está muito confiante também que o Grêmio irá subir. Guilherme apresentado. Agora vamos falar então sobre a lista, essa temida lista de dispensas do Grêmio. Segundo o portal aí gremistas.net, o Grêmio teria uma lista de salários muito alta. E essa lista de salários alto iria ser de jogadores que podem estar deixando o tricolor. Seja vendido, seja dispensado, mas tem uma lista de jogadores que estão aí para serem negociados. Alguns podem ficar, como dois deles que a gente vai falar agora, que são Jeromel e Kahneman. Esses dois estão na lista, tem um salário altíssimo, a direção entende que são jogadores que sim, eles comprometem muito na questão financeira, mas são jogadores, cara, primordiais do time do Grêmio, não tem como falar que não. Então, são jogadores de assuntos mais delicados. Estão negociando, está sendo avaliada a questão de renovação, mas que estão nessa lista. Deixa eu só falar o nome de todos eles que estão nessa lista para vocês. Kahneman, Jeromel, Diego Souza, Michel, Felipe Mediolaro, Edilson, Victor Bobson, que é o jogador que é o primeiro que já está negociado com o Santa Clara de Portugal. Esse já foi, já está saindo em breve. O Matheus Frizo, o Elkson, isso mesmo, o Elkson, o cara que acabou de chegar. E também Léo Gomes, que a gente sabe que teve diversos problemas aí de lesões e tudo mais e não conseguiu voltar ao tricolor e está recebendo um salário alto também. Então esses jogadores estão nessa lista. Pode haver mudanças nessa janela de transferências no time do Grêmio. Pode mudar bastante, bastante. Porque olha aqui, Jeromel, Kahneman, Diego Souza, Edilson, já são quatro jogadores aí do time titular. São quatro jogadores do time titular. Imagina se perde esses quatro jogadores mesmo. O Grêmio teria que recompor urgentemente com jogadores da mesma qualidade ou melhor. Será que conseguiria? É o medo que nós estamos. Eu acredito que o Grêmio, se liberar todos eles, vai ter problema. Por isso que eu acredito que Jeromel e Kahneman não serão liberados. E Diego Souza agora, no momento, também não será. Até porque, né, gurizada? A gente tá com pouco centroavante, principalmente de qualidade. Elkson provavelmente não vai ficar, eu acredito. Não deu certo aqui. E o Grêmio acertou o empréstimo de Ricardinho pro Atlético Goianiense. Não tô falando que o Ricardinho seria uma solução, mas era mais um centroavante que nós tínhamos. Então, cara, tá acabando nossos centroavantes. E aí vai sair Diego Souza, saiu o Ricardinho, vai sair o Elkson, e aí? Não vamos ter mais centroavantes? Não existe essa ideia de Diego Souza sair sem ter outro pra colocar no lugar, Diego Souza e Elkson. Mas a lista é essa. Kahneman, Jeromel, Diego Souza, Michel, Felipe Mediolaro, Edilson, Bobson, Matheus Frizo, Elkson e Léo Gomes. Eu não digo que todos saiam, mas eu acredito que desses, deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, eu acredito que uns 7 ou 6. Cara, uns 6. De repente uns 6 aí eu acredito que possa ser negociado sim, mas o Grêmio precisa também trazer mais jogadores. O Grêmio precisa de centroavante, se for tirar, se for vender, se for negociar o Diego Souza, precisa de zagueiro. Mesmo não negociando, o Jeromel e o Kahneman precisa de zagueiro. A gente não tem zagueiros de qualidade para recompor o time. Precisamos de um meia armador, um meia articulador.
E, obviamente, um lateral direito, porque é uma posição que tá muito precária aqui no nosso time. Então comenta aí embaixo o que vocês acharam sobre isso, gurizada. Acho que o Kahneman e o Jeromel podem sair ainda esse ano? Comentem que eu quero saber muito a opinião de vocês aí sobre esta lista e sobre as negociações do Grêmio aí, a chegada do Guilherme, a saída do Ricardinho. Beleza? Tamo junto, gurizada. Aquele abraço, até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui!